Cumprimento a igreja com a paz do Senhor. Meus irmãos, vamos ficar sob nossos pés na oração, dar início ao nosso culto. Após a oração, a pastora Daiane, mais irmã Bia, trazer dois hinos da arte. Senhor, meu Deus, Pai querido, nós viemos aqui hoje entregar esse culto a Ti, Senhor. Deus, nós estamos confiantes que o Senhor vai receber, Senhor, de nós. Nós viemos oferecer a Ti, Senhor Jesus, para que o Senhor possa, Deus, abençoar cada alma que aqui está, Senhor. Pai, em nome do Senhor Jesus, ajuda, Pai, essa pessoa que está na estrada, acabar de chegar, Jesus, até na sua igreja, até na sua casa, onde quer que ele esteja, Pai. Deus, livra ele de todo mal, de todos os acidentes, de todas as coisas, Pai, que não sejam para a graça do Senhor. Agradecemos em nome do Senhor Jesus Cristo por todo o Senhor tem feito, Pai, nas nossas vidas. Temos dado força, Senhor, para que nós caminhar na tua presença. Temos dado força para que nós não possamos desanimar muito, Pai, para a tua caminhada. Nós temos aqui, Senhor Jesus, te agradecendo, Pai, por tudo. Em nome do Senhor Jesus. Faça, Deus, que o Senhor venha falar conosco aqui nesta noite, através do louvor, através da palavra. Que o Senhor esteja falando com cada um de nós. Em nome de Jesus. Fica conosco, Senhor. Em nome do Senhor Jesus. Amém.